aparecerá mais tarde. Então, bom dia a todos. Esta é a sessão de matemática recreativa do Encontro Nacional da SPM 21 e temos aqui um grupo de pessoas para falar um bocadinho sobre matemática recreativa, que são eu mesmo, Jorge Nuno Silva, e o professor Pedro Freitas, que vai ser o primeiro orador que nos vai falar sobre um livro de matemagia. O professor Pedro Freitas é professor da Faculdade de Ciências e também um velho elemento, velho entre aspas, porque ele é novo, da SPM. Depois temos o professor João Pedro Neto, também professor da Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, que nos vai falar do Campeonato Nacional de Jogos Matemáticos, que é uma iniciativa que a SPM está ligada desde o início, em 2004, e que o professor João Pedro Neto também é dos primeirinhos. Temos também o Tiago Irth, doutorando da Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa, que nos vai falar do circo matemático, e da Sofia Costa, que aparecerá também para falar do circo matemático. O circo matemático é uma iniciativa da Associação Ludos, de promotora de matemática recreativa, de grande sucesso mundial, e isso depois verão quando chegar à altura. Pedro, eu vou... Nós, o término da sessão está marcado, não pode ser esticado. Nós estamos com 5 minutos de atraso. E esses 5 minutos deixa comigo, que eu tenho a almofada maior no fim e eu administro. Portanto, tens preparados os teus 20 minutos, 15 de falar, 5 de perguntas, mantém-se assim, ok? E eu estou a cronometrar, são 10h05, tens o palco, faz favor. Muito obrigado. Muito obrigado a todos e muito obrigado a todos pela vossa presença. Sendo isto um encontro com alguns participantes internacionais, eu não sei se devo falar em inglês, embora os attendees, as pessoas que estão cá nesta sessão, parecem ser todas portuguesas. Portanto, eu vou falar em português. Se houver protestos de alguém, eu passo para inglês. Parece-vos bem? Vou fazer assim. Muito bem, então, muito bom dia a todos. E eu hoje venho falar-vos de um livro. Isto vai ser uma coisa sem apresentação, vou apenas falar-vos e mostrar coisas. O livro é este, chama-se Matemagia. Esta foi a primeira edição, foi editada em 2016. Esta primeira edição esgotou e houve uma segunda edição em 2018. Eu estou aqui a falar deste livro particularmente porque está em preparação uma edição em inglês, que esperamos seja editada no próximo ano letivo, ou seja, de 2021-2022. Este livro, como o próprio nome indica, Matemagia, e como se vê pela capa, é um livro sobre truques de cartas, mas um livro sobre truques de cartas completamente baseados em matemática. Ou seja, aquilo que faz funcionar os truques não é tanto jeitos de mãos ou coisas assim, mas são estruturas do baralho, ou então coisas muito simples. Aliás, o livro tem essa estrutura. Os truques que são apresentados, digamos, de forma crescente da sofisticação da matemática que os truques usam. Nos primeiros capítulos, o que interessa essencialmente são argumentos de contagem, ou seja, a gente conta quantas cartas é que vão para um lado e para o outro, e a partir daí consegue-se produzir o truque. Depois as coisas vão se tornando cada vez mais difíceis, até que para o fim, nos últimos capítulos, já temos de facto coisas bastante, bastante elaboradas, como por exemplo códigos de De Bruyne, que são códigos que permitem, digamos, que tem uma propriedade especial, que sabendo um certo conjunto de caracteres, sabemos a posição desses caracteres na cadeia completa. Portanto, isto para mostrar que, de facto, há uma relação muito, muito interessante entre a matemática e os truques de magia com cartas, e que, de facto, se consegue chegar longe, quer na sofisticação da matemática que se usa, quer no próprio efeito final. E, portanto, aquilo que eu estou a pensar fazer a partir de agora é mostrar-vos 3 ou 4 truques, dependendo do tempo que tenha, mostrar-vos uns poucos truques deste livro para dar a entender, para que as pessoas conheçam um pouco o conteúdo e saibam o que é que podem esperar se comprarem a edição em inglês deste livro. Eu não sei se devo mudar para inglês, sinto-me um pouco... talvez desconfortável a falar em português, porque depois pode entrar alguém e sentir-se excluído.
Jorge Nuno, o que é que sugeres? Olhando aqui para a lista de participantes, parece-me que aparentemente são todos portugueses, um Ok. italiano ou Daniele acaba de escrever aqui a dizer que o português, que ele consegue aguentar o português. pois, não Thank conta bem como estrangeiro, you. mas Thank you, claro, Daniele. gente sofisticada também fala inglês, não é? De maneira que... E não sei, podes mudar para mandarim, que eles percebem tudo na mesma. Mandarim é capaz de ser melhor. Muito bem, então aqui vão os primeiros truques. Estes são os mais simples, são dos mais simples. Portanto, este primeiro truque já agora, talvez gostasse de fazer isto com a participação de algumas pessoas no chat. A única coisa que eu vou pedir é que, para este truque, eu vou fazer três montes em cima da mesa. Vou mostrar aqui a mesa. Vou fazer três montes em cima da mesa. E pedia que alguém escrevesse stop ou assim, quando entender que este monte já tem altura suficiente. Alguém que escreva stop no chat. Alguém escreveu. Muito bem. Portanto, já temos dois montes de cartas. E eu agora queria que também, mais uma vez, alguém no chat escrevesse se. Quer, portanto, agora vamos ter que fazer um terceiro monte. Para fazer o terceiro monte, quer saber se escolhem o monte da direita, este é o vosso monte da direita, ou o monte da esquerda. Ponham direita ou esquerda? Direita, sim senhor. Então é daqui que vão sair as cartas para o terceiro monte. Vamos ver quantas. Oito cartas para o terceiro monte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não se está a ver as cartas da parte da frente, Pedro. Obrigado. Portanto, temos então estes três montes e agora então vamos ver o que é que aconteceu. Aquele oito acabou por provocar este efeito nas outras cartas. Bem, já que temos estes dois montes, vamos continuar com estes dois montes aqui em cima da mesa. Eu agora vou misturar as cartas destes montes, mas para este truque vou ter um auxiliar que é este valete de paus. É sempre a carta que me ajuda nos meus truques, é o valete de paus. E vou pôr este valete de paus aqui e queria que soubessem que ele está aqui desde o início do truque. Agora vou começar a misturar estas cartas, assim, desta maneira. Estas vêm para aqui, estas vêm para aqui, estas vêm para aqui. Um bocadinho a monte, não é? Estou a fazer isto à trouxa-mouche, como vocês podem ver. Estes vêm para aqui. E finalmente temos aqui estas cartas. E temos então este monte. E agora vou ver daqui. Reparem que algumas ficaram voltadas para cima, outras ficaram voltadas para baixo. E vou pôr aqui as que estão voltadas para cima. Está bem? E vou tentar pô-las por ordem. Esperemos que se veja, sim. Se falhou aqui uma, 10. E este 4. E agora, o valete de pau está aqui desde o início, como eu vos disse, tem aqui uma previsão que está aqui assim. E eu não consigo mostrar-vos isto, mas o que está aqui, ou melhor, espero que consigam ver, aqui está 2 de paus, 4 de espadas, 5 de espadas. 7 de copas, 9 de paus, 10 de ouros e valete de ouros. Portanto, apesar desta confusão toda, o valete de paus sabia desde o início quais eram as cartas que iam ficar para cima. Este é um truque que se chama Rain Man, um bocadinho por homenagem àquele filme, e que nos foi ensinado por, nos foi, ensinado por, Leonard Green, um mágico sueco. Muito conhecido. Bom, vamos a mais um truque. Portanto, este também vai precisar da ajuda do público. Chama-se Damas e Reis. Vou pôr aqui. Vou já preparar isto para o próximo truque. Só um momento. Damas e Reis vai precisar também. Ah, há alguém a pedir para falar inglês. Good. So I'll switch to English.
I was expecting this, so I'm going to switch to English. So in this trick, we have the kings and queens. Let me see, yeah. Kings and queens, all the kings and queens. And I would ask someone to pick one of the cards, okay? Now, for this trick, it has to be always the same person speaking to me, of course, because, you know, different people can choose different cards. So does anyone want to choose a card and memorize it and stay with me for the rest of the trick? Someone in the chat. All right, better if you choose one of us. Okay, well, you know what? Here's what I'm going to do. I'm going to make it public, okay? Let me make it public. And let's say we chose the queen of spades, okay? The queen of spades will be the common card. And now what I'm going to do, as if I didn't know it was the king, the queen of spades, and I'm going to do the trick, perform the trick as if you were the person choosing the card. So here's what I do. I'm going to separate the cards into two piles, and I'm going to show you the cards. And now I'm going to, oops, something went wrong. Okay, this should be here. So I'm going to ask you if the card is here. And you would answer no, because it's a queen of spades. So I'm going to do this two more times. Again, I ask if the card is here, and then you say yes, because it's the queen of spades. Finally, one last time. Again, I'd show you the cards, and I'd ask if the card is here, and you'd say no. And with these three questions, then I would do this. I would put four cards here, plus three cards here, plus an extra card here. And then I'll remind you that in usual circumstances, I would have absolutely no idea what the card was, and I would never have seen any card whatsoever, because only you would have seen the cards. But now the piles will tell me everything. This pile will tell me the suit of the card, which is spades. And this card will tell me the value of the card, which is, should have been a queen. Well, anyway, it's the queen of spades. So this thing didn't work very well. Here's another trick. This is a more sophisticated one. This is a trick that involves a complete order of the deck. This is called the human scale. And this means the human scale, what happens is that I'm shuffling the cards, and then I'm going to pick a pack of cards. And then I'll try to guess, let me see here, I'll try to guess how many cards I have in my hand, okay? So I'm going to pick this up and I'll say, so I've just picked this up. And because I am a human scale, I can tell that I have 14 cards in my hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. And so I could tell just by the weight how many cards I had in my hand. Of course, again, this is an order of the pack that allows for this, but this is a more sophisticated trick. It actually involves modular arithmetic. Okay, and to finish off, here's a trick for mathematicians, let's say. It's a trick for mathematicians for two reasons. First, because the mathematics involved is related to the principle of induction. And you'll see what happens. So it's a very quick one. So I'll just cut this, flip it over, and shuffle. That's all I'm going to do. Okay. We're going to take eight cards from the bottom. And as you'll see, some of the cards will be face up and some others will be face down.
This is to mean that these cards were actually shuffled. They didn't come from all from one side of the pack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. As you can see, they are indeed shuffled. There is no, you know, I didn't save some cards at the end. And now I'm just going to put them all facing the same way. I'm going to do this, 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 and then I'm going to set them down just in the order where they are, okay? And then you probably see that something happened. You do recognize this number, don't you? Someone in the chat, you do recognize 3.1415927, right? So this is why I said, this is one of the most mathematical of all tricks, because it ends with a mathematical number. And that's it. Thank you. And if you have any questions, I'm here to answer them. Again, this is all because this book, for the people who came late, this book that was published first in 2016, we had another edition in 2018, both in Portuguese, is now getting an English edition, hopefully next year. And in this book, you'll find all of these tricks plus 90-odd more. Bem, obrigado, Pedro. Temos tempo, de facto, para perguntas. E a audiência pode falar ou não pode falar? Tem de escrever? They can't speak. They have to speak through the chat. Okay, so whoever wants to ask a question, please use the chat. And Pedro will reply orally, I guess. So, someone liked it and has already the Portuguese edition. Well, the principle of induction works on that last trick. Well, it's a bit complicated to say, but there's a pattern. There's a pattern that's spread throughout the deck. Because I only needed 8 cards, I only placed the pattern on the top and bottom. But then what happens is when you shuffle, the pattern, even after you shuffle, the pattern stays in the deck, meaning that even after one riffle shuffle, the order of the cards is not kept, but the quality, the blocks of cards that form the pattern will stay. And if you want to prove that, that's where you use the principle of induction. Well, maybe you could tell him. Okay, so let me try and do this with a very simple. Pedro, I'm going to do the demonstration of the Gilbert principle later on as well. But okay. If you want to explain it, and then I demonstrate it later on. Okay, so let me try and actually do something like that. I'm not going to use the full deck because it would be take too much too much time to set. But here's a preparation. Here's a possible preparation. So you have the cards in black, red, black, red, black, red. And now, if you shuffle, let me show you. If I do a riffle shuffle, of course, the black-red structure is broken. See, there are two red ones here. There are two black ones here. But each pair will be black and red, you see? The structure black red, the two structure black red will remain, will be preserved. And the way to prove this is by using induction principle. You prove the first pair is black and white, then once that is proved, you can prove that the second pair is black and red, and so on. And this is a very simple pattern. This is a black red pattern, but you can do this with more complicated patterns as I did for the pie. Any more questions?
We still have 2 minutes for questions for Pedro. We started 5 minutes late, so it's okay if we keep those 5 minutes late. Okay, if there are no more questions, if I might add something to this Gilbreth principle and this trick, I would say that the principle of mathematical induction is useful to prove it, but it's a finite tech, so it's what makes it work is a mechanical thing that one riffle shuffle does not break all the structure. That's the idea. The proof method is the principle of mathematical induction, because I think that Daniele thought that it was an application of the principle of mathematical induction that made something to the cards. It's not exactly that. It's a proof. The proof uses the mathematical induction, but it's actually a mechanical thing that one riffle shuffle doesn't break the structure that you implemented on the deck. I think that's my point of view. I think you will agree with me, right? Yes, yes. Okay. So if you agree with me, if you want to know the reason why you can do it, if you just want to shuffle and produce the effect, you don't have to know the induction principle because it just happens. But if you want to prove, the matter is a little bit philosophical. What is the proof and what is the idea of the event? I mean, the substance of the trick has nothing to do with mathematical induction. And mathematical induction is a proof technique. And that's, I give this exercise to my students and I teach them how to do this with the mathematical induction. But there are two things. It's one thing is the proof, one thing is the substance of the trick and what's going on. And what's going on is the fact that one riffle shuffle does not destroy all the structure that you implemented on the deck. Destroys some, but not all. Yes, but if you want to know which structure is kept, then you need the induction principle to explain what is the structure that is kept. You need the mathematical induction to prove it. That's my point of view, but we can fight over a couple of beats. Okay, now we have someone asked, what happens if I shuffle it twice? If I shuffle it twice, the order is not kept. Yes. There's someone who raised their hand. Oh, it's you, Jorgenon. Okay. Is it me? Okay. I lower my hand. Okay. So thank you very much, Pedro. Thank you to the audience for the participation. Thank you. And now we have João Pedro Neto that will talk about the National Championship of Mathematical Games, which is something that is on its 16th edition. João Pedro, go ahead. Okay. So... I assume that the presentation would be in Portuguese, so the text is in Portuguese. Anyway, you can access these slides here, that I sent you to the chat. Okay, the idea of this presentation is to give you an overall about our championship that started in 2004. It has already 15 editions. This is a national event here in Portugal. The idea is to give an opportunity to the students of the mandatory years from the grade 1 to grade 12 an opportunity to share a day by playing mathematical games. So it is organized by APM, Associação Lúdica ESPM, with the support with Ciência Viva. Each year it occurs on a given city, and it is locally organized by professors, usually of a school or a faculty. This graph shows you the number of students that participated each year since 2004. And you see, initially we had around 500 students. It kept growing, reached a maximum year, but nowadays at least from the last 10 years, we had 1,500, 2,000 students on average. Anyway, these are the number of students at the day, but since each school must select which students they send to the final,
I probably you can add an order of magnitude to these numbers. So perhaps 10,000, 20,000 students per year work and play games related to this event. This map shows you the distribution of the events during this last, since 2004. So you see we had several different cities in Portugal that received national championship. Lisbon and Évora received it twice. And the size of the area of the circle is proportional to the number of students that went there. So we can see that events on the interior of Portugal had a bit less students, probably because of the logistics of travel that the schools needed to take the students there. But so already we had 13 different Portuguese cities that received the event. About the games themselves, so we call the mathematical games here, we define those as board games that does not have chance or hidden information. So chance are random outcomes that can produce by dice, for instance. And hidden information, we know many games that share this feature, like card games. So those type of games, we don't include the events. Examples of these mathematical games for us would be chess and checkers. Anyway, we never include chess nor checkers in the event because they are two well-known games and we would like to give opportunity to more obscure games and even traditional games, other traditional games to appear in these events over the years. So basically the type of games that we choose, some of those are traditional like a Mancala game and Conan and Go. Those are traditional games outside of Europe. And new games that were made by the abstract game community over these past 20 years that we find that are enough interesting, that they have enough interesting features to be selected onto the event. Another thing that we worry is the games that we introduce here can be very diverse in terms of their goals. So we include capture games, territorial games, where the idea is to control as much part of the board as possible, connection games like X and so on. So this provides the students with different ways of thinking and approaching the games, and prevents very similar games that can be boring to students if they want to practice different games for the school qualification or at home for fun. This practice of these mathematical games, our idea is that they can be a complement to the curriculum, to the official curriculum of mathematics. And one of our beliefs is that playing this type of games requires cognitive mechanisms that are similar to mathematical thinking. So for instance, to play well a board game, you need concentration, you need to think without too many distractions about what you want to do to win the game. You need a process of visualization, where the pieces are, how can they relate to each other, and memorization. So you eventually you start to learning that some patterns that occur repeatedly can be used and can be answered quite well with some type of answers. For instance, perhaps the most known example of memorization is the opening theory on chess, but the process of memorization is useful for other type of games and situations. Planning how to perform a strategy or to how to get to a certain sub goal in order to win
is also an important thing on games, and of course on mathematical thinking if you want to demonstrate some theorem, to solve some problem, for instance. Another thing that we think that students that practice games learn is to detain the impulse to play immediately and to think first. And to, so they learn that they invest a bit of thinking into the next move, they will play better. That is an important thing for young people to learn. And also when you are facing with a board position, you have several options, which this is the same when you are facing a mathematical problem. And you need to evaluate those options and to try to choose the best one according to the context, to the position that you have. And so this practice can overflow to the practice of mathematics. At least that is our hope here with this task, with this, with the idea of playing games. And of course that students prefer this type of activity because they are in games, in essence, and people like to play. The idea of learning how to win and how to lose is also an important thing. And we try to give a healthy competition in this day so that people may learn how to win and may learn how to lose, another important psychological skill that people need to learn. And so this is our motivation and our relation with the mathematical activity that occurs usually in schools. There are some logistic aspects when we are choosing games that is important also. Of course, that since we have students, very young and very young students from grade one to students with 17 years, they have different capacities for thinking. So we need to choose well games. So simple games for younger people, more complex games for older ones. And so that was one thing that we need to deal and need to manage. Another one is we cannot choose any type of game. We need to choose games that we know that converge to the ending quite quickly. So the average number of turns cannot be too great, so because we have time restrictions. And another logistic aspect is we need to choose games that are easy to make because, as you might imagine, on the day of the final, we will need hundreds of boards. And if they are difficult, we have a logistic nightmare to, and also a budget restrictions to comply. So these are the games that we chose so far. There are 16 games. So the games usually live through several events. And typically on each year, we choose one game on average. So the games are slowly changing from the start, but we still keep most of the games through 3-4 years because we also know that, well, for once, there are not so many games that are interesting and that comply with these restrictions, but also students participate in numerous events throughout their years of school. And they have the chance to improve their gameplay on the game they chose to invest. Okay, so the material needs to be as simple as possible. We have, through these last 15 years, we have tried different materials like card box, paper, some more complex boards like wood, for the Hori, the Macaulay variant that we also introduced in several of these editions. And the pieces are also very simple, marbles, discs, glass discs, and plastic ones, with the advantage that usually these pieces can be recycled through many different games during the years.
For instance, in this case, our seeds are beans that can be also used as playing pieces. So we try to keep it simple and cheap so that the budget does not blow over. In the day, and at the day of the final, the way that we control the complexity of having thousands of students and hundreds of professors at the same time, and because we need to choose the winners at the end of the day, the way that we did this, we created 12 different championships on the day, three championships per cycle. And since we have four cycles in Portugal, we have 12 championships occurring in parallel. In the morning, we select the finalists. The morning is the most complex part of the day because we have lots and lots of students. And on the afternoon, we, given the finalists for each one of these championships, we select the three first ones to give better prices for them. Okay, so how can we choose the first student on each one of these championships? So again, we have time restrictions. We cannot put everyone playing against everyone. We don't have time for that. Also, we cannot choose one win, the other goes away immediately, because that would mean that half of the students would only play one game. So this would be a very fast way of choosing the winner. But we think that morally it would be bad for students to take all this effort and just playing one game. Okay. So the way that we did it is find a middle ground here and choose the Swiss tournament that is typical on chess tournaments. So basically, given n players, we can, around the square root of n turns, we can choose a winner with some justice. So that means that finally our decision was to create, to select 12 students to play each other four times. The way that those pairings are made is by computer. We have a software, a chess software that performs that for us. And so given four games for each player, we are able to find one winner that goes to the afternoon phase. Okay. And so this decision basically implies that the way that we organize the tables on the final is on a set of 12 chairs, like these ones that we have here. So on each time for each tournament, we have 12 students playing against each other. And that implies as you can see here, this is one event just before, in early morning, just before students starting coming in. You can see that we have organized these by sets of 12 chairs. When people starting to, when students starting to go to their tables, each tournament is controlled by a monitor and a judge, okay, so that which has the responsibility to keep things under control because it's 12 kids for each, right? And to manage who is winning and who is losing. And then basically students get playing with each other, right? So the judge just stays here watching and seeing if any problem is happening. And the kids play with each other, right? As we can see here, the judge and it, so basically one of our problems is on the early morning is precisely putting those students playing with each other on their tables. Okay? That is a very complex logistical operation. But we managed during these years to control this process. The software prints the pairing that the students must comply.
the judge presents when a match is ending. It puts here the result, if it is a win for the first player or a win for the second player. Usually we tend to pick games where draws are very rare or even impossible. But well, that's just an after effect. Anyway, this chess software is able to deal with draws if that's needed, if it's needed. Basically, the students put their names on the results, so that gives some responsibility to the acknowledgement of the result. And finally, after the four turns, a player is the winner. Okay, again, this is also, everything is automatic by the chess software. And that player is able to go to the afternoon phase and play with all the other winners of the morning phase. So basically, the afternoon phase is 1/12 of the number of students from the morning phase. It's much calmer. One thing that shows when we see the everyone, all the students occupying the tables, is the color of the shirts. So the color of the shirts is also an indicator which game is the player went there to play, which helps us to organize them. And usually the number of chairs corresponds to 1/3 of the students that come to the event. So what we see here on Vila Real on the 11th edition is 1/3 of the entirety of the students that went there. So basically a tournament with 12 students takes 1 hour, and each table sees 3 tournaments during the morning. So the morning phase typically takes 3 hours, 3.5 hours to be over. This is another example from Guimarães. And another example for Maia, the last edition, just before the pandemic. And so you see it gets very crowded very quickly. I also have here a video. We don't have time here to see it, but you have the link so you can check it. And this video is a bit of a walkthrough from one of these events, so you can feel a bit the atmosphere and what is happening during this morning phase. Okay, so in conclusion, we think this is a very important national event in the context of mathematical school, and a very important event in recreational mathematics here, probably one of the most important events, we can say. I think the last 15 editions helped creating a culture that professors and students like to participate. So they already know this is very well known at schools. So basically people are prepared to go to this national championship, which is a very good thing for us and for the students, we believe, of course. And it's also an example to see how the voluntary participation and the effort of hundreds or perhaps thousands of professors over all the country, with the help of the public institutions, enterprises, and local institutions, that makes this type of event possible. So this is just not just a matter of budget, because usually the budgets are very small. It's basically a result of this voluntary effort and need to help students have an impactful day, a day that we will remember in the future. So for all of them, we wish to thanks to send a big thanks for this. Okay, so that's it, George. Thank you, João Pedro. It was a very nice survey of the championship. We are all very proud of this joint venture that we cooked up, and it lasts and gets better every year. So the next edition will be in Aveiro, na Fábrica Ciência Viva de Aveiro. And we hope we can make it next school year, coming school year. We are not sure. We have to see how the pandemic goes now next few months.
because schools have to be prepared and decide in September the plans of action. But it's a great event, and the next one will be very nice to go back to play face to face. And please ask questions. João Pedro is here to clarify everything. We have people here in the chat saying that they know what you are talking about, and they like the event. Daniele didn't know the event probably, but he liked to learn about it. And we have more information on our site, so you can check the rules of the games, photos about the event, and so on. Yeah, and we have information both in Portuguese and English in the site. So feel free to visit and to help and to participate somehow, because we like the subject of games and the abstract games, mathematical board games. And okay, someone sent an email. Okay, I'll check the email. Thank you, Paulo. And now thank you, João Pedro. We are a little bit late, so it's 10:15. So we are, 15 minutes late? For Portuguese, by Portuguese standards, it's pretty good. So now we have Tiago Hirth. Tiago Hirth is a doutorando at the University of Lisbon in the history of recreational mathematics. And Tiago, we are a little bit short of time. So if I cut your word, you don't be mad at me, okay? So watch out your word. Okay, go ahead. You said that you had the buffer at the end, and I trust that we'll have a little our full okay. time and time for questions and answers. So starting off, I would like to thank everyone who's present and watching this. And I would like to thank the organization for putting up this great event. I also would like to make a disclaimer that I'm not going to talk alone. This is a talk jointly. Well, I'm representing the Circo Matemático, the mathematical circus. So it would make no sense that I would be here alone. So Sofia Costa has joined to take some time off work to come and present. That's why she only was able to set up now. And you can see the picture well. And finally, we are going to break every standard. So we are not only doing this, but we are going to present entirely on cameras. So I'm here. This is the if you always follow my image, this will be the slides. We might have a close-up section later on. And Sophie is going to present in her camera as well. Also, we're going to break the English speaking part. We're going to speak in Portuguese. I apologize to the non-native Portuguese speakers. Hopefully you will still understand everything that is beautiful, nice, and presentable. And we're going to speak briefly about the mathematical circus. This will be followed by some magic. And at the end, if you have questions of that you didn't get because of the lack of English, we'll be happy to translate. Posto isto, vou passar a português. Então, estamos cá, a Sofia Costa, mestrada da Universidade Nova de Lisboa, e eu, que estou a fazer doutoramento na Universidade de Lisboa, e estamos cá para falar sobre o Circo Matemático. Porquê? Porque o Circo Matemático faz uma década, faz 10 anos de existência, e vou passar a slides, como já devem ter percebido do inglês, os slides vão ser apresentados na minha imagem. Então, o que é o Circo Matemático? Nós somos uma secção autónoma da Associação Lutz, que foi criada em 2011 na Casa da Filomena, que é esta senhora que está aqui agachada nesta imagem. Fomos criados em conjunto nesta reunião e somos, acima de tudo, um grupo de pessoas entusiastas por matemática. A primeira reunião seguiu de um e-mail que o professor Jorge Nuno de Silva decidiu mandar aos seus colegas e alunos a dizerem: não seria interessante fazermos um projeto que levasse a matemática recreativa à cena? E houve algumas pessoas que responderam, outras não puderam comparecer na primeira reunião, outros só se juntaram bem mais tarde, mas toda a gente reconhece que este é o projeto
por excelência para pôr matemática recreativa em cena. Então, reunimos em 2011, ou seja, há 10 anos, um bocadinho mais, em casa da Filomena, e estamos um bocadinho na sequência do projeto do Jorge Nuno, que eram os Matemágicos Silva, que ele fazia caseiramente com os filhos, caseiramente, mas não menos esplendosamente, também faziam congressos, batizados, casamentos e tudo mais, mas nós decidimos alargar o espectro e pronto, e desde então, desde meados de 2011, somos uma secção autónoma da Associação Lourdes. O circo foi crescente, tivemos cerca de 50 pessoas a participarem nos últimos 10 anos. Aqui a última reunião em família, em grupo, reunidos aqui em casa do Miguel, que é este senhor aqui, editor de filmes, que vocês poderão ver na nossa página de YouTube. E pronto, isto só para dizer que tivemos aqui um convívio, reunião, que todas as nossas reuniões têm direito a lanche. Temos também um núcleo em Aveiro, que temos aqui representado nesta foto, liderado pela Andrea Hall, docente no Departamento de Matemática da Universidade de Aveiro. E vamos tendo algumas pessoas e algumas participações pelo mundo afora. O que é que nós fazemos? Bem, acima de tudo, o que nós fazemos é um espetáculo de animação. Ou seja, levamos a palco matemática recreativa, como já disse, e tentamos criar um momento de atração, de espetáculo, de motivação matemática. Tudo o que nós fazemos é 100% matemático, no entanto, tentamos pôr-lhe a parte do show para poder transmitir ao público da melhor maneira, para depois podermos falar eventualmente mais à frente. Falar presencialmente, fazemos num formato de animação de saltimbanco, ou seja, para além do espetáculo, também fazemos animação de rua, o chamado busking em inglês, em bom português somos saltimbancos, em que nós podemos ter uma tendinha numa feira de ciências, ou estar simplesmente na rua, em que nós interpelamos transurgentes diretamente e mostramos qualquer coisinha desencadeando a conversa diretamente, sem passar por um espetáculo de cerca de 50 minutos. Para as pessoas mais interessadas, que querem realmente aprender, fazer e perceber a fundo a matemática que está por trás de tudo aquilo que nós fazemos, nós organizamos workshops, seminários, damos treino a professores que queiram utilizar alguma da matemática recreativa, para além do em espetáculo e entre amigos, que queiram utilizar essas coisas em sala de aula, damos formação aos mesmos. E finalmente, vamos a eventos variados. Eventos variados estes que vão de tudo, basicamente, como estava a dizer, de batizados até a conferências científicas internacionais, como poderão ver mais à frente. E desde a nossa criação, já percorremos Portugal inteiro, aqui numa ação apoiada pela Ciência Viva, fomos visitar Portugal de norte a sul pelos centros de Ciência Viva do país. Na altura ainda tínhamos uma carrinha pão de forma lindíssima, que desde então teve de ser reformada por idade e por pronto. Nem tudo se consegue manter bem como nós queríamos. E, acima de tudo, visitamos escolas. O tal projeto da Ciência Viva, tivemos aqui também um evento no metro, em que nós tivemos durante uma semana, em cerca de 12 estações de metro, a fazer magia todas as horas de ponta, com mais de 50 pessoas em campo. Fomos a festivais, que incluem o Andanças e vários outros. Alguns não quero mencionar, porque depois já sei que o Jorge Nuno vai dar na cabeça, por questões políticas. Fomos à televisão várias vezes. Aqui temos uma fotografia do programa Isto é Matemática, a convite do professor Rogério Martins, em que passamos um bom momento no Circo Cardinali a fazer um bocadinho de matemagia. Vale a pena irem espreitar. Mas mais recentemente tivemos também no Estudo em Casa, na RTP, que também podem encontrar online se pesquisar. Ao vivo, quero destacar a Noite Europeia dos Investigadores, em que gostamos sempre de participar todos os anos, que é um evento que tenta trazer os cientistas para junto do público. E, claro, que não se podia deixar de falar de uma participação do professor Jorge Nuno no TEDx Lisboa. Alex.
Claro que isto é Portugal, mas nós também somos conhecidos internacionalmente, e eu falei a bocado de um grande evento a nível internacional. Queria destacar o ICMA 2012, se não me engano, na Coreia do Sul, em Seul, em que também com o apoio da Ciência Viva tivemos uma banca no Carnaval das Matemáticas e pronto, e passamos uma semana a animar escolas de todo o mundo, acima de tudo coreanas. Também tivemos em Espanha, tivemos na Áustria, aqui também uma imagem da Noite Europeia dos Investigadores com a Casa da Matemática, que é um museu de matemática local, congressos, como já mencionei aqui, o Bridges, que aconteceu na Suécia, no Gathering for Gartner até fizemos uma reenactment, um performance histórico, aqui em traje completo. Até o professor Jorge Nuno e o professor Pedro Freitas, que vocês já viram hoje, estão representados. Antes da pandemia fomos à Noruega, à Sérvia e a muitos sítios mais. Isto era só para dar uma ideia de por onde nós andamos, mas eu acho que acima de tudo, em vez de falar sobre o que é que nós fazemos, quem é que nós somos, e onde é que nós estivemos, é mostrarmos um bocadinho daquilo que nós fazemos realmente. E para isso, vou passar a palavra à Sofia Costa e é isso. Bom dia a todos. Peço desculpa pelo meu atraso. Como o Tiago referiu, eu não pude comparecer no início, mas espero que estejam a gostar do evento. Eu hoje venho falar-vos sobre Siteswap. Siteswap é a linguagem matemática que descreve o malabarismo. Esta linguagem vai concentrar-se bastante nos tempos a que as bolas demoram a voltar a ser lançadas. Por exemplo, com o malabarismo de três bolas, se repararem na bola verde, ela vai demorar três tempos a voltar a ser lançada. Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, e assim sucessivamente. No entanto, para nós conseguirmos que esta linguagem funcione, temos que cumprir alguns pressupostos. O primeiro é que as mãos estão constantemente a alternar, portanto, as bolas são lançadas alternadamente. Em seguida, temos de considerar que sempre que uma bola chega, ela vai acabar por sair. E temos de considerar tempos constantes, de forma a podermos considerar os tempos de uma forma consistente e evitar colisões. Já fiz uma pequena representação das três bolas, mas nós podemos fazer malabarismo com quantas bolas nós quisermos. Por exemplo, começando com zero bolas, consiste em não fazer malabarismo. Avançando para uma bola, temos que verificar os pressupostos. Portanto, temos um tempo constante, as mãos alternam e sempre que a bola chega, ela acaba por sair. No entanto, se repararem, com uma bola, ela vai sempre de uma mão para a outra. Portanto, ela cruza. O que é que será que acontece com duas bolas? As mãos alternam, o tempo é constante e sempre que uma bola chega, ela acaba por sair. No entanto, aqui verificamos que na versão ativa do malabarismo com duas bolas, as bolas não cruzam. No entanto, estava a referir à versão ativa, porque o malabarismo de duas bolas tem uma versão preguiçosa, que é não lançar as bolas. No entanto, avançando para as três bolas, verificamos há pouco que elas cruzam. Portanto, a bola verde está constantemente a passar da esquerda para a direita, esquerda, direita e assim sucessivamente, pelo que com uma bola elas cruzam, com duas não cruzam, com três voltam a cruzar. Então, e o que é que será que acontece com quatro bolas? Elas não vão cruzar, portanto, nós verificamos que à medida que os números vão alternando, elas ora vão cruzar, ora não vão cruzar, portanto, concluímos que, como com uma bola e com três, elas vão cruzar, e com duas e com quatro, elas não vão cruzar. Concluímos que, nos números ímpares de bolas, elas cruzam, e com os números pares, elas não cruzam. E isto dá para fazer com qualquer número de bolas que se queira. No entanto, verificamos todos os pressupostos, mas o Siteswap ajuda-nos então com os tempos. Como verificamos com as três bolas, cada uma delas vai demorar três tempos
a fazer o seu percurso, portanto, a voltar a ser lançada. Com quatro bolas, verifica-se o mesmo. Portanto, como são tempos constantes e a verificar todos os pressupostos, este padrão no Sitesop seria representado por 4, 4, 4, 4, infinitamente, pelo que é simplificado e representado apenas por 4. Assim como as três bolas têm o padrão mais simples, representado apenas por 3. No entanto, o Sitesop permite fazer algumas alterações, até de forma a conseguirmos fazer truques. Uma das alterações que nós podemos fazer é mudar os tempos habituais, portanto, do padrão mais comum, e colocar outros valores. Por exemplo, se nós com três bolas quisermos que uma delas demore 4 tempos a voltar a ser lançada, isso irá coincidir com outra bola. Portanto, ela, como não chegará à mão no tempo previsto, chegará no tempo de outra bola. Então, como é que nós podemos evitar? Eu tenho aqui um esquema que espero que consigam ver, que no fundo vai representar a evolução das bolas ao longo do seu percurso. Portanto, na primeira bola, portanto, estas letras representam a mão, mão esquerda, mão direita e assim sucessivamente, e em cima temos o número 3. Todas as bolas têm o número 3 porque está representado o padrão mais simples. Então, se nós quiséssemos que esta bola demorasse 4 tempos a voltar a ser lançada, ela não demoraria os 3 tempos como habitualmente. Ela vai ocupar então este lugar. Como esta bola corresponde à segunda, esta terá que ocupar o lugar que a outra ocuparia, que é este. Portanto, em vez de demorar 1, 2, 3, ela vai só demorar 1, 2. Ou seja, nós aqui construímos outro padrão. Para a primeira poder demorar 4, a segunda terá que demorar 2. Então ficamos com o padrão 4, 2, 3, e assim, como consideramos que as bolas com número par voltam para a mesma mão, será uma bola que fará um percurso um pouco maior na mesma mão, depois a bola com o número 2 fará um percurso um pouco mais pequeno na outra mão, e a bola com o número 3 irá cruzar. E assim é possível formar vários truques, vários padrões diferentes, e é assim que a linguagem de Siteswap funciona. Espero que tenham gostado. Tiago, tens mais alguma coisa para nós? Bem, com isto já estamos a estender o tempo e já estou a ver o professor Jorge Nuno a ficar irrequieto, mas como nós temos 5 minutos de para perguntas e questões, eu gostaria de aproveitar para agradecer o apoio que todas as pessoas nos têm dado até este momento, o Museu Nacional de História Natural e da Ciência, a Ciência Viva, as Universidades de Lisboa e de Aveiro, os núcleos de estudantes dessas universidades, os professores, os alunos, as outras pessoas que fazem parte do circo, as pessoas que nos convidam, os professores que nos convidam, os alunos que vêm aos nossos espetáculos. E a lista seria claramente numerável, mas infinita na mesma. Mas queria agradecer a toda essa gente. E queria também anunciar em sessão de congresso que nós, pela celebração dos 10 anos do Circo Matemático, lançamos um baralho de cartas. Portanto, se querem apoiar ou querem continuar a apoiar o Circo Matemático, podem o fazer. Aqui nada, já deixo um link no chat. Temos uma campanha Kickstarter neste momento a correr do baralho. E para acabar, eu acho que o melhor é mesmo acabar por mostrar esse mesmo baralho. E para isso vou mudar para a minha câmara de cima. E como vocês podem ver, temos aqui um baralho maravilhoso do Circo Matemático. Costas desenhadas por nós. Faces desenhadas por nós, ilustrações das cartas pela artista Inês Amaro. Como vocês podem ver aqui, a Andrea Hall está a segurar cartas, mas claro que não podia deixar de mostrar o Rei de Copas que está a fazer a apresentação da sessão de hoje. E para terminar, só porque eu perguntei ao Pedro, temos o nosso baralho, vou dividi-lo rapidamente em duas metades. E vou demonstrar o que é conhecido como princípio de Gilgriff. Só aqui. Podia ser qualquer pessoa a baralhar, mas como vocês têm dificuldades em se teletransportar para a minha casa, a probabilidade de calhar uma carta preta e uma carta vermelha, algumas pessoas estimam em 50%, porque poderíamos ter preta, preta, vermelha, vermelha, e vermelha, preta, preta, vermelha, ou seja, seriam esses os casos possíveis. Os favoráveis só nos interessam 2, seria 2 sobre 4. Na realidade,
como temos um baralho finito, é condicionado, portanto, temos um bocadinho mais de metade de probabilidade. Se tirarmos outras duas cartas, e outras duas cartas, e outras duas cartas, e outras duas cartas, e outras duas cartas, a probabilidade de todas estas serem pretas e vermelhas é reduzida se não tivéssemos uma ordem prévia no baralho, e agora realmente conseguimos mostrar que é sempre uma preta e uma vermelha, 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 mas não só isso, como conseguimos manter certos padrões que são para além disto, ou seja, conseguimos ter paus, copas, espadas, ouros, paus, copas, espadas, ouros, paus, copas, espadas, ouros, mas não só isso, conseguimos manter outros padrões ainda, como por exemplo o as, o duque, o 3, falta 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10, o valete, a dama e o rei. E para os que estavam a dizer que faltava o 4 e que pensavam, ah, ele enganou-se no truque, está aqui o 4. E com isto, acabo com uma apresentação rápida do princípio de Gilbert, utilizando o nosso baralho de cartas. Se quiserem saber como é que se faz o princípio, podem comprar o nosso livro ou perguntar-nos, ou seguir-nos nas redes sociais, que nós de vez em quando divulgamos. E pronto, se nos quiserem apoiar, temos a campanha do Indiegogo, deixo o chat aqui outra vez e com isto matamos as perguntas e passo a palavra ao Jorge Nuno. Obrigado, Tiago. Obrigado, Sofia. É uma maravilha. O circo matemático é um expoente máximo da arte e da ciência ao serviço do entretenimento. É um projeto absolutamente fantástico. Eu escuso de ser advogado do circo. Toda a gente vê a qualidade e a categoria, o entusiasmo e a bondade do projeto. O Tiago mostrou, por exemplo, este baralho que ele produziu com a colaboração de outras pessoas, que é um baralho extraordinário. Não só os naipes foram desenhados por eles, como as imagens, está ali muita gente que participa no circo, como as cartas têm a possibilidade de guiar certos truques, porque têm tarefas imersas subtilmente nele. O baralho é extraordinário e eu aconselho toda a gente a associar-se ao Kickstart do baralho, que é de facto fantástico. O baralho é construído nos melhores materiais de cartas de jogar, portanto não é cartão de ir ali a uma casa impressora qualquer, não, é mesmo material de carta de jogar. O baralho é lindíssimo. Eu tenho a vantagem de ter um protótipo comigo, portanto eu sei do que é que estou a falar, é maravilhoso. E o circo é um projeto fantástico e por isso, se têm alguma questão, para além das redes sociais, onde é fácil de descobrir, eu peço que falem agora, porque é sempre bom conversar sobre o circo, e se têm alguma questão para a Sofia ou para o Tiago, por favor, nós esticamos o tempo, o slot do circo, porque merece. Bem, se calhar aproveito, enquanto se as pessoas ainda quiserem perguntar alguma coisa, espero que já tenhamos matado tudo, morto tudo, mas podem nos contactar de qualquer maneira por Facebook, e-mail e essas coisas, mas aproveito para mostrar uma vez mais algumas cartas em maior detalhe, espero que consigam ver. O Jorge Nuno frisou que as cartas têm segredos espalhados por elas fora, ou seja, por além de todos os artistas que quiseram entrar no baralho, das ilustrações desses artistas, também temos cartas com segredos. Neste caso, as cartas de 8, paus, copas, espadas, ouros e o 5 de copas, têm um segredo, que é têm os números respectivos às potências de 2 elevado a 0, 1, 2, 3 e 4, em que esse índice vai mudando. De 2, ou seja, com isto conseguimos fazer um truque baseado em binário, conseguimos adivinhar o dia de aniversário de alguém, coisas assim do género. E pronto, é isso. Já agora pode mostrar só que os próprios símbolos dos naipes ilustram translações geométricas básicas do plano, isometrias do plano. Não esteja a estragar os segredos todos, porque senão as pessoas depois já não vão querer apoiar. Ok, muito bem, pronto. Não se mas faça mostrar rapidamente aqui os naipes. Temos aqui a reflexão deslizante, rotação, translação e, claro, reflexão, como não podia deixar de ser no naipe de copas. Tiago, e onde é que podem...
estão a perguntar como é que se compra o baralho. É seguir o link do Quick Start? Neste momento nós não temos o baralho à venda em nenhuma loja. O baralho temos, neste momento temos 30 protótipos e temos uma campanha Indiegogo a correr, ou seja, uma campanha de crowdfunding. Se quiserem adquirir um baralho com descontos agora, podem simplesmente apoiar a campanha Indiegogo. O baralho vai ser produzido independentemente de quão bem nos safarmos na campanha. No entanto, a campanha tem descontos na ordem dos 40% ou mais, portanto, pode valer a pena. Está aí o link no chat para as pessoas clicarem, certo? É isso, não é? Vou voltar a colocar. Ai. É, ponha de novo. Parece aqui as televendas. Alô, Carmen, conte com o circo. Está prometido o circo e muitas mais visitas, Carmen. Tá? Isso está tudo. É só uma questão de planearmos. E a grande exposição lusófona de matemática recreativa, tudo isso vai fazer. Ok. Obrigado, Tiago. Obrigado, Sofia. Passamos a um novo capítulo aqui da nossa manhã de matemática recreativa e que é a minha própria intervenção. E vão-me pedir desculpa, mas eu tenho de... Agora entusiasmei-me com o circo e perdi a minha apresentação, mas eu chego lá no instante. Ora bem, eu creio que estou a partilhar o ecrã, certo? Posso ter algum feedback? Alguém me diga se estou tudo bem? Neste momento estamos a ver em Presenter View. Neste momento estamos a ver o timer e o next slide. Ou seja, neste momento o Jorge Nuno está a apresentar em Presenter View e nós estamos a ver a parte do apresentador. Mas eu não queria. Eu não queria assim. Eu não queria assim, vou ver se eu consigo fazer isto de outra maneira. Ai, como é que eu vou sair disto? Continua a ser Presenter View? Presenter View, sim. Como é que eu saio daqui? Quem é que me diz como é que eu saio daqui? Escape, sim. Na cruz em cima? Cima do lado direito? Eu não vejo cruz nenhuma. Ah, deve ter o zoom à frente. Não sei se o índice também, pronto, se conseguiria já mandar contexto. Ou se preferível ela aprovar o índice e depois, se calhar é melhor ela aprovar a estrutura do índice, porque se isto, se ela decide... Como é que está agora? Está na mesma. Está igual, mas professor, acho que lá em cima tem opções de display. Aqui? Sim, acho que sim. Acho que já não está. Não melhorou, não? Não, está perfeito agora. Está perfeito agora? Ótimo, obrigado. Nada. Ok, portanto, esta é uma apresentação sobre os problemas criativos de Gaspar Nicolas, que é um livro do século XVI que eu e o Pedro Freitas tratamos de passar para português atual. Portanto, é o primeiro livro publicado em Portugal de matemática, é um livro do século XVI,
como eu disse, é um livro de, essencialmente de aritmética, mas que tem muitas recriações, que é um dos aspectos curiosos, para além de ser, ter feito há pouco tempo os 500 anos da sua edição. O livro é muito bonito, existem versões facsimiladas na internet, portanto podem-se ir buscar. Existe também uma versão facsimilada publicada no Porto há umas dezenas de anos. Este livro é muito interessante de estudar e foi o que nos atraiu, a mim e ao Pedro Freitas, para nos metermos nesta tarefa. Este é mais um livro que vai sair em breve, vai sair pela Gulbenkian, o livro preparado por mim e pelo Pedro Freitas, naturalmente com todo anotado, todo latecado, todo mastigado, digamos assim, e com a sua grande coleção de problemas recreativos, com a genealogia estudada dentro do possível, que é uma genealogia muito interessante. E eu gostava só de dar uma pequena ideia do que é o livro. Portanto, o livro arranca com uma multiplicação, a tabuada da multiplicação, e mesmo esta tabuada já é interessante ver como é que ela está organizada. Reparem que no canto superior esquerdo estão os quadrados, e depois, quando se desce, tem-se a tabuada do 2, que já não começa com o 2 vezes 1, porque o 2 vezes 1 é uma trivialidade, e não começa com o 2 vezes 2, porque o 2 vezes 2 é um quadrado, já foi tratado, e portanto começa com o 2 vezes 3 e vai por aí fora. E depois vem a tabuada do 3, que por uma razão semelhante arranca logo no 3 vezes 4, e assim, com esta economia, mas é uma economia inteligente que vai ensinando, aqui numa pequena página acaba a tabuada toda até aos 10. Que, embora 10 possa não ser considerado puramente tabuada, porque se poderia deduzir dos outros, mas enfim, mas é esta a tabuada. Portanto, o livro dedica-se a ensinar aritmética, os algoritmos associados à numeração indo-árabe, que tinha espalhado na Europa poucas centenas de anos antes. Esta é a multiplicação por gelosia, e eu creio que muitos de vocês conhecem. Está aqui 769 vezes 496, e fazem-se todas as multiplicações pequeninas, e depois, enfim, soma-se em declive, a descer para a esquerda, e o resultado aparece, e a semelhança com uma gelosia deu o nome ao método. É um método essencialmente parecido com o nosso atual, mas era muito popular antigamente. Estou a falar português porque tenho os slides em inglês. E se alguém preferir que eu fale em inglês, eu falo em inglês. Mas parece mais equilibrado falar em inglês, em português, tendo os slides em inglês. Temos a divisão por galera, que é um método de divisão também muito interessante, que se usava, enfim, que aparece na aritmética de Treviso, aparece nessas fontes mais antigas, século XV, também, que há quem tenha feito as contas e diz que gasta menos tinta que o nosso método, tinta e papel, enfim, é muito bonito, e quando os números são grandes fica uma coisa vistosa, muito, muito harmoniosa na folha. O livro, para além das operações básicas e provas dos novos, provas dos setes, etc., e frações e raízes quadradas, coisas assim, e ensina coisas próprias dos negócios, como regra das companhias, a regra de 3, proporções mais ou menos complicadas, mas são no fundo essencialmente proporções. A regra das companhias é essencialmente como fazer justiça face a investimentos de magnitude e de tempo diversificados entre os vários sócios. Portanto, é tudo virado para o comércio e para a nova grande atividade comercial e de viagens, e de compras, e de vendas, etc. E tem também um capítulo de geometria, com os termos um bocadinho inconsistentes,
chamar diâmetro, uma diagonal, coisas assim, são coisas vulgares. Essencialmente, os problemas de geometria são aplicações do teorema de Pitágoras e áreas e volumes elementares. O valor aproximado de π é o de Arquimedes, 22 sétimos. E depois tem um capítulo sobre ligas de prata, que, enfim, para o comércio e para cálculo de percentagens. Alguns problemas são um bocadinho elaborados, género, eu tenho uma liga com uma dada percentagem de prata e quero obter uma coisa mais melhor, com melhor conteúdo de prata, quanta prata pura devo acrescentar, coisas desse género. E para a procura da genealogia dos problemas recreativos, como eu disse, são muitos, são uma centena de problemas, creio eu, nós procuramos nas fontes principais ocidentais, anteriores ao livro, que é de 1519, como eu disse. E não há muitos assim. Quer dizer, a grande fonte, como o próprio autor Gaspar Nicolas refere, é o Luca Pacioli, mas nós descobrimos fontes que não são o Luca Pacioli para os seus problemas, portanto, não, é difícil saber exatamente onde é que ele os bebeu. Ele aprendeu estes problemas, na sua grande parte aprendeu-os, e onde os aprendeu, alguns terá sido no Suma do Luca Pacioli, mas nem todos. E alguns nós conseguimos detectar as primeiras ocorrências tão cedo como no Diofanto, e depois na antologia grega, no próprio Alcuino do século IX, Fibonacci do século XIII, Aritmética de Treviso do século XV, Sul de França, outra aritmética do século XV, contém problemas que aparecem também no nosso Gaspar Nicolas, e o francês Chouquet e o Pacioli, também comparamos com a sua obra não publicada, o De Viribus Quantitatis, do começo do século XVI, e uma espanhola anterior ao Gaspar Nicolas. E os problemas, eu gostava de partilhar convosco um ou outro, ainda temos alguns minutos, portanto, dá para lhes propor alguns problemas. Portanto, um homem entrou numa igreja e tinha algum dinheiro e disse ao primeiro santo: dobra-me o dinheiro e eu dou 12 reais, e disse isto mesmo ao segundo santo, disse isto ao terceiro santo, e no fim ele não tinha dinheiro. E a pergunta é: quanto dinheiro é que o homem tinha quando entrou na igreja? Isto andou ao contrário, devia ter andado para ali, exato. Portanto, tipicamente para cada problema destes nós procuramos os autores fundamentais onde se encontra este exato problema ou problemas muito, muito semelhantes, da mesma natureza e muitas vezes com o próprio enunciado muito semelhante. E este, o mais antigo que se conhece, é do século XIII, de Fibonacci. E, portanto, isto resolve-se com análise retrógrada, digamos assim, começando do fim para o princípio, isto da maneira ingênua, e resolve-se bem. E resolve-se bem. Este é também um tipo de problema muito comum no livro. Os homens que fazem, que conversam quando estão a decidir comprar qualquer coisa, e um homem diz para os outros dois: se me derem um terço do que vocês têm, eu com o dinheiro que eu tenho, eu quero comprar, eu posso comprar isto. O segundo diz aos outros: se vocês me derem um quarto do que têm, junto com o meu dinheiro, eu consigo comprar isto. E o terceiro diz: se vocês me derem um quinto, junto com o meu dinheiro, eu quero comprar isto. E este problema é conhecido, é velhinho, e resolve-se. E resolve-se. Põe-se a equação e resolve-se, embora muitos destes problemas não tenham originalidade, alguns têm originalidade, como este, que é um problema muito curioso, em que o Gaspar Nicolas pede dois números cuja soma seja igual ao produto. É muito interessante a maneira como ele faz. Eu estou a falar um bocadinho de pressa, estamos todos um bocadinho atrasados, e já agora faço aqui um pequeno parênteses: o livro que eu anunciei, que eu e o Pedro vamos publicar na Gulbenkian, sairá
este ano ou para o ano, é o livro todo, mas nós vamos publicar uma versão, digamos, de trabalho, só com os problemas, e vamos publicá-la separadamente, e em português e em inglês, e portanto, vocês chegar-vos à notícia por certo. Portanto, como é que se apanha dois números cuja soma seja igual ao produto? E o método do Gaspar Nicolas, ingênuo ou não, parece ser este: pega num número que seja a soma de dois outros números e pega, ou seja, então C igual a A mais B, e então este C sobre A e C sobre B cumprem estas condições. Portanto, ele descobre uma máquina de produzir soluções, o que é interessante, o que é muito interessante para uma obra deste género. É sempre interessante a reflexão que nós fazemos numa obra que é essencialmente destinada a ensinar cálculo comercial, etc., coisas práticas da vidinha. É sempre interessante ver algumas saídas pela especulação matemática, pela investigação matemática, pelo entretenimento por si. É sempre interessante ver. É uma das características da matemática. Este é um problema que toda a gente reconhece que é semelhante a vários problemas de Ofanto, nomeadamente aquele problema que está na origem do comentário, do célebre comentário do Fermat. Portanto, ele pede um número que, se somar 10, obtém um quadrado, e se subtrair 10 também tem um quadrado. E a maneira dele resolver é muito interessante também, aqui a do Gaspar Nicolas. Ele, dado um número par n, construindo este m, que é n ao quadrado, mais 4 sobre 4, que é o quadrado da metade de n mais 1, então a soma e a diferença, por construção, dão sempre quadrados, o que dá um nível de abstração e de competência, de sofisticação a mexer nestes problemas que normalmente são muito terra a terra e muito numéricos, muito à base de casos particulares, que é muito interessante. Este método não é do Diofanto. Este é um problema de restos, que nós chamamos problema chinês dos restos, ou teorema chinês dos restos, e portanto é um número que, se tirar um, o resto dá resto 10 quando dividido por 11, dá resto 9 quando dividido por 10, por aí fora, até dar resto 1 quando dividido por 2. É um problema de congruências, todos sabemos, é com Gauss que esta teoria das congruências fica toda muito afinadinha e tudo isto se resolve com muitos automatismos, digamos assim. Nestes tempos isto teria de ser feito com engenho e arte, e este é do tipo de problema, como eu já mencionei, que tem a palavra chinês associada, portanto aparece nas coleções antigas chinesas de problemas, e a peça de Fibonacci também, etc. E pronto, ele faz à bruta, multiplica tudo e a coisa dá certo. Este é um problema também de partilha de dinheiros. 4 homens têm dinheiro, os 3 primeiros sem o quarto têm 40, os sem o terceiro têm 36, sem o segundo têm 32, etc. A curiosidade disto é que isto é um sistema, naturalmente, este é um problema também conhecido das coleções conhecidas de problemas, mas pondo isto em equação, dá um sistema de 4 equações, a 4 incógnitas, mas o que é certo é que a maneira elegante como está construído, isto simplifica-se tudo e faz-se tudo ao olho, de cabeça, com muita facilidade, por causa da soma das frações todas, dar o triplo do dinheiro total, etc. Este é um dos mistérios do nosso livro, do livro de Gaspar Nicolas. É o problema do homem que tem um peso, entende-se, é um peso usado para, numa balança de pratos, pesar coisas, mas o peso caiu e partiu-se e ficou em 4 pedaços. E o que é certo é que sabe-se o peso de cada pedaço, e estes 4 pedaços chegam para
pesar todos os pesos inteiros de 1 a 40. É um problema muito bonito, muito interessante, muito, muito conhecido, e a solução tem a ver com o facto de, para se poder pesar isto tudo, é preciso que se possa colocar pesos em ambos os pratos da balança, não só onde está o que se quer pesar, onde está a batata, digamos assim, mas também no prato habitual dos pesos, e isso dá muitas possibilidades maiores. Se não se pudesse pôr junto com a batata, a solução, os pesos mais económicos estão em progressão geométrica de base 2, e aqui acontece que estão em progressão geométrica em exponencial de base 3, que é muito interessante. Porquê é que este problema é curioso para nós? Porque a maneira como está fraseado, embora o problema seja antigo e conhecido, fraseado como está aqui, do peso que cai e parte, não aparece em nenhuma das fontes que nós consultamos anteriores a Hispanicolas, mas aparece em muitas fontes posteriores, internacionais e assim. Portanto, dá a ideia que ele o aprendeu de uma fonte que a gente não detectou, o que é interessante. E estes problemas de encontros, há coleções de problemas que têm muitas, muitas variantes disto, como o Choquet. Portanto, dois homens estão a andar na mesma direção e sentido e partem do mesmo ponto. O primeiro anda à velocidade constante e o segundo anda um quilómetro à hora mais rápido cada dia que passa. Quando é que eles se encontram? E claro que isto tem a ver com habilidade para somar progressões aritméticas simples, e o que eles sabiam fazer, o Pacioli sabia fazer, o Fibonacci sabia fazer, e isto naturalmente é uma questão dos problemas recreativos. As recriações matemáticas só são recriações enquanto não há métodos gerais de resolução, senão perdem a piada, e é por isso que na história, principalmente da álgebra, a álgebra vai matando a matemática recreativa, e os problemas, uma vez recreativos, começam a aparecer como problemas de fim de capítulo que se resolvem por aplicações diretas de teorias. A álgebra, como sabem, é poderosíssima, tem nomeadamente a capacidade de resolver equações e sistemas de equações que resolvem grande parte dos problemas que eram recreativos. Mas também isso é interessante de estudar. Este é um problema também bastante interessante, que é o homem que foi contratado para cavar um poço. E o homem foi contratado com um preço de 8 cruzados por um poço de profundidade 8 braças. Ora, acontece que após 4 braças, o patrão achou que já não é preciso mais, já funciona bem, e acaba aqui a obra. E agora aqui pergunta-se qual é o preço justo a pagar por cavar 4 braças, quando foi considerado justo pagar 8 cruzados por 8 braças. E a questão não é absolutamente trivial, porque cavar a primeira braça é muito mais fácil do que cavar a quarta braça. A dificuldade aumenta com a profundidade, e isso dá um caráter particular e humano à coisa. Este problema está já em Pacioli, com um entendimento semelhante. Entende-se que se a primeira braça de profundidade é uma unidade de trabalho, digamos, escavar a segunda braça corresponde a 2 unidades de trabalho, e assim sucessivamente. E, portanto, escavar as 8 braças do poço original seria, em unidades de trabalho, 1 mais 2, mais etc, mais 8, que é 36. E, portanto, os 8 cruzados eram para pagar estas 36 unidades de trabalho. O homem cavou 4 braças, portanto, cavou 1 mais 2, mais 3, mais 4, que é 10. Portanto, tem direito a 10, 36 avos dos 8 cruzados, o que é
o que faz sentido e é interessante ver como a matemática está ao serviço das coisas. Ora bem, nós estamos quase na hora, portanto, eu vou só saltar aqui para um probleminha do Teorema de Pitágoras, só para mostrar esta ilustração bonita. Há várias ilustrações deste género. Isto é o voo das aves, que é suposto viajar em linha reta para um poço que está entre duas torres. As torres têm alturas diferentes e é preciso determinar a altura das torres. É uma aplicação do Teorema de Pitágoras, mas é bonito. E como é bonito, eu quis mostrar. E, mais uma vez, o tempo escasseou. Eu creio que tomei a decisão certa de deixar falar os meus colegas, porque falaram muitíssimo bem e, portanto, ainda por cima este livro vai sair em várias versões e, portanto, estará à vossa disposição. E assim estou eu à vossa disposição também para as vossas perguntas. Termina às 12, disseram-me. Bom, se termina às 12, posso mostrar mais uns problemas. Julguei que era às 11h40. Isto está a aparecer bem ou está outra vez a aparecer mal? Ou como é que isto está a aparecer? Está bem, está bem. Está a aparecer bem? Sim, está a aparecer. Ok, então vou mostrar mais um problema só, para não cansar muito. Que é um problema que é dito assim: há dois sacos com a mesma altura, um tem uma dada capacidade de 8 alqueires, o outro tem uma capacidade de 2. O problema do Gaspar Nicolas não tem boneco, só tem o texto que aqui está. Eu descosi os sacos e cozi-os juntos, fazendo um saco maior. Qual é que é a capacidade do novo saco? Daniel is leaving, arrivederci, grazie. Alguém me está a pedir para mostrar ali o problema do Teorema de Pitágoras, creio eu. O Zoom põe-me janelas por todo lado e eu começo a não ver-te. Maria de Fátima Moreira, o problema do Teorema de Pitágoras. Sim, senhora, vou mostrar. Mas já agora, deixe-me só acabar este. Portanto, é o problema dos sacos, que eu acho interessante porque não está bem determinado, a gente não sabe bem o que é um saco. E partimos do princípio que é um saco destes, um saco de zarapilheira normal, e se é o saco de zarapilheira é essencialmente um retângulo insuflado, digamos assim. E, portanto, não há fórmula exata para a área disto, mas não é muito desajeitado supor que a área será proporcional ao quadrado do diâmetro da base. E fazendo assim, dá o resultado que lhe dá ele, e fazendo a suposição que se trata de cilindros, que não pode ser, mas se fosse, também dava, porque também é proporcional ao diâmetro da base. Portanto, é giro também para nós resolver isto. Portanto, tenho aqui mais um problema de Teorema de Pitágoras, mas eu vou à procura do outro que mostrei, talvez seja esse que quer. Deixa-me cá ver. Tenho que sair daqui para procurar melhor, peço desculpa. Onde é que está? Este. Este foi o problema que eu mostrei há pouco.
há vários problemas de torre caída que são semelhantes ao chamado problema do bambu, que é o problema típico das coleções de problemas que nos vêm da China, do começo de 1700 anos atrás, coisa assim, que são sempre todos para fazer com o teorema de Pitágoras. E aqui temos torres, deixa eu ver se arranjo aqui uma torre caída. Ah, temos um problema de torneiras. Já agora mostro um problema de torneiras. Que ainda por cima aparece no capítulo da geometria, fora de sítio. Toda a gente conhece problemas de torneiras. Os problemas de torneiras são muito comuns nas coleções de problemas. O que há de especial neste problema das torneiras do Gaspar Nicolas é que há duas partes do tanque, há dois tanques iguais, um em cima do outro, e há um que tem torneiras de entrada e o outro que tem torneiras de saída. E, portanto, o problema é... não é tão simples como o habitual. Se bem que há problemas destes que podem ser complicados, até com torneiras a vários níveis do túnel e assim, mas normalmente a coisa é mais simples do que isto. E eu fiz um boneco para mostrar. Há três torneiras que metem líquido e há três torneiras que tiram líquido pelo tanque de baixo. Os tanques estão justapostos com o mesmo volume e pronto. E tem ali a velocidade do tanque por hora, o que dá um problema interessante também e naturalmente sem aplicação prática. Estas recriações, a maior parte delas, são puros entretenimentos intelectuais muito sofisticados. Já agora deixo só procurar mais uma imagenzinha de uma aplicação do Teorema de Pitágoras. Duas torres que sabe-se a distância entre elas e sabe-se a altura de cada uma delas, são diferentes. E agora pergunta-se qual é o comprimento daquela corda que une o topo das torres, que naturalmente é a hipotenusa do triângulo retângulo conveniente. E pronto, depois de ter andado aqui para a frente e para trás, acho que agora me posso despedir dos problemas. Mostrei o Teorema de Pitágoras. Espero que tenham gostado do... Como é que eu faço isto? Tenham gostado dos problemas do Gaspar Nicolas. E, como eu disse, vamos ter a Gulbenkian com a edição completa toda anotada. E vamos ter duas edições de trabalho para professores, para as aulas, etc. Uma em português e uma em inglês. E pronto, é isto. Eu e o professor Pedro Freitas estamos à vossa disposição. Obrigado, Paulo. Obrigado a todos pela atenção. Os meus panelistas estão todos escondidos. O Tiago escondeu-se, o João Pedro Neto escondeu-se, o Pedro Freitas é o único com coragem e dá o peito às balas. O João Pedro ganhou coragem agora e o Tiago também. Muito bem. Tiago, depois manda-me a filiação da Sofia Costa, está bem? E pronto, se não há mais nada, eu agradeço muito às pessoas que me acompanharam nesta aventura hoje, o Sr. Pedro Freitas, o Sr. João Pedro Neto, Tiago, Irte e Sofia Costa, e gostei muito, acho que foi um grande sucesso, mas foi uma boa jornada de promoção da matemática recreativa. A matemática recreativa, como sabem, é um tema, um assunto um bocadinho difícil de explicar o que é, e eu creio que a melhor maneira de mostrar o que é mostrar exemplos, e hoje mostramos aqui belíssimos exemplos, que vão desde o campeonato, ao circo, a um livro de truques de magia matemática, até aos capítulos relevantes de uma obra de há 500 anos do Gaspar Nicolas. Acho que demos uma boa imagem do que é a matemática criativa, que
é uma das aplicações da matemática que nos dias de hoje se liga pouco, mas é uma das aplicações, isto não sou eu o primeiro a dizê-lo, já foi dito por gente mais competente que eu, que o entretenimento é uma das aplicações da matemática e de facto não é por acaso, quer dizer, não somos alheios ao prazer da matemática, ninguém é, e nós não somos, muito menos aqui neste meio. E os prazeres da matemática também passam pelas recriações, pelos problemas, pelos truques, pelos circos, por estas atividades, passa por muita coisa, pelos jogos, naturalmente, e cultivar este entretenimento sofisticado que a matemática nos dá pode não ensinar a resolver equações de segundo grau diretamente, mas de certeza que eleva o espírito de todos e nós temos consciência que temos feito bem, nomeadamente à população escolar, quer com o campeonato, quer com o circo, quer com as nossas intervenções e mesmo a nível de formação de professores, a nível de matemática recreativa, temos ações de formação acreditadas em matemática recreativa e, enfim. E vou-me calar, porque já estou a falar há muito tempo e se ninguém mais falar, vou-me despedir. Já agora a Alda Domingos achou muito recreativa a nossa sessão, o que é, digamos, um cúmulo do elogio. Nós queríamos ser recreativos e fomos recreativos. É um ato de prática da vontade pelo exercício. Muito bem. Sim, queria também agradecer o convite para estar aqui e também a todas as pessoas que estiveram cá e que foram participando no chat e foram acompanhando pelo seu interesse pela matemática recreativa, como disse o professor Jorge Nuno. É de facto uma componente que não pode ser escamoteada, uma componente da matemática que é muito importante. Obrigado, Paulo Cabeiro. Muito simpático da sua parte. Temos aqui alguns agradecimentos e alguns elogios e nós costumamos sempre dizer que não são muito importantes. É evidente que são muito importantes. Nós ficamos todos contentes de ouvir coisas boas destas e de ler coisas boas destas. Portanto, keep them coming. It's great. We enjoy them very much. E sendo nós, estando nós habituados a atuar em palco, etc., sabemos o valor do aplauso. É evidente que sabemos o valor do aplauso. A gente não vive para aplausos, mas gosta do aplauso. É assim, é a lei da vida. E se não houver mais nada, há aqui uma ideia que o Paulo deu dos tapetes hexagonais. Eu depois partilho as imagens que o Paulo, entretanto, me mandou por e-mail, que é uma ideia genial. Há aí uns tapetes que têm uma malha plástica rígida de hexágonos, feita de hexágonos. E corta-se e faz-se tabuleiro de eggs, tabuleiro de produto, etc. Depois joga-se com berlindes. Eu depois partilho as imagens que Paulo mandou, mas parece-me excelente ideia. Muito bem. Se não houver mais nada, despeço-me com amizade. Despeço-me, como se dizia nos idos da Guerra Colonial. E até à próxima. Agradeço muito o convite da SPM, naturalmente, como o professor Pedro Freitas já mencionou, e agradeço aos meus colegas de painel e agradeço ainda mais a quem teve a paciência e o gosto nos aturar. Tchau, até à próxima. Obrigado.